Fala pessoal, tudo sob tranquilo? Tô tocando aqui a pastilha de freio do meu carro, é um HB20S 1.6. Ele é sedã, mas serve para todos os outros carros, sendo HB20 também, que tenha essa capa de freio e pastilha. Geralmente essas pastilhas aqui, ó, elas costumam fazer barulho de ferro com ferro quando você não está pisando no freio, passa em algum paralelepípedo, algum lugar que tenha algum tipo de bacada. E aí você fica procurando onde é que é aquele barulho ferro com ferro, é justamente aqui na pinça do freio, porque ela fica solta aqui, ela fica dançando aqui dentro. O que eu coloquei? Fita dupla face. É só você vir cá, ó, colocar dois pedacinhos um em cima do outro de cada lado, que é o local que pega ali no pistão. E aqui também, ó, onde tem a capazinha da pinça aqui, você coloca aqui também uma partezinha assim e outra partezinha assim, que vai ficar tudo certo. Vai parar aquela barulheira. Ah, Wildes, mas o negócio derrete aí, pega e fica fedendo queimado e tal. Na verdade, não. Ele vai derreter, vai virar uma cola mesmo e vai grudar a pastilha aqui nessas partes aqui da capa e vai parar aquela barulheira chata de ferro com ferro. É isso aí, meus queridos. Faz aí e depois comenta aqui para vocês terem certeza que realmente deu certo. Gostou do vídeo? Curte, compartilha. Compartilha aí o vídeo com aquele amigo seu que também tem um carro igual o seu. Vamos espalhar essa dica aí. Segue aí a gente no canal também para ajudar a gente a fazer mais vídeo, beleza? Tamo junto, um abraço.